igreja, de cujo nome não quero lembrar-me, vivia não há muito um fidalgo de lança encabido, adaga antiga, rocinho fraco e galgo corredor. Assedio, olha se eu tanto mais de vaca do que de carneiro, mais das cheias restos de carne picados, com sua cebola empinada, aos sábados, outros subejos ainda sumenos, ilhas às sextas-feiras, algum convite de crescença aos meus, consumiu 3/4 do seu haver. Depois de saber que este fidalgo, nos intervalos que tinha de ócio, que eram os mais do ano, se dava a ler livros de cavalaria, com tanta afeição e gosto, que se esqueceu quase de todo o exercício da caça e até da administração dos seus bens. E a tanto chegou a sua curiosidade e desatino neste ponto, que vendeu muitas corelas de semeadura para comprar livros de cavalarias. Grande, ligado com a venda.
branca em suma lhe disse, tanto lhe martelou, que o pobre rústico se determinou em sair com ele, servindo-lhe de escudeiro. Dizia-lhe, entre outras coisas, Dom Quixote, que se dispusesse a acompanhá-lo de boa vontade, porque bem se podia dar um acaso que do pé para a mão ganhasse alguma ilha e o deixasse o governador dela. Com estas promessas e outras legendas, Sancho Panza, que assim se chamava o lavrador, deixou mulher e filhos e se assoldadou o escudeiro do fidalgo. Parece-me, Sancho,